Depois de ser ameaçado por um boxeador mexicano, Messi ganhou apoio e defesa de Mike Tyson. Olha só essa história, o Messi foi ameaçado por Canelo Álvares, boxeador mexicano que nas redes sociais disse que o Messi pisou na camisa do México e utilizou ela para limpar o chão do vestiário na comemoração da vitória argentina contra a seleção mexicana na Copa do Mundo. Ele foi além e disse que o Messi deveria rezar a Deus para nunca o encontrar. O Messi de pronto foi questionado sobre isso depois da vitória da Argentina contra a Polônia e disse que não precisava se desculpar, que ele nunca quis desrespeitar a seleção mexicana e que só fez uma comemoração normal depois de uma vitória num vestiário de futebol. O capitão da seleção mexicana, o Andrés Guardado, também foi questionado sobre isso e defendeu o Messi. Ele disse que aquilo ali é uma situação totalmente comum de futebol e que o Messi é um jogador que respeita demais os adversários. O Sérgio Kun Agüero, ex-colega de Messi na seleção argentina, já tinha defendido o amigo. O volante brasileiro Felipe Melo também foi às redes sociais defender o Messi, mas esse reforço de peso faz toda a diferença. Segundo o site BBO Esportes, o ex-boxeador Mike Tyson, multicampeão dos pesos pesados, deu a seguinte declaração. Ele disse que alguém chamado Canelo, nem quis citar o nome completo do Canelo Álvares, teria dito que iria agredir o Messi. E que se ele ousar encostar um dedo no Messi, Mike Tyson vai ter que voltar aos ringues depois de tantos anos. O próprio Canelo Álvares já tinha se retratado. Ele foi às redes sociais e disse que não quis atingir ou ameaçar o Messi e que as declarações dele foram feitas na emoção, no calor do momento, que ele não queria criar problema nenhum e pediu desculpas para o craque argentino. Uau.